Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson AM05. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson AM05 está a fazer um barulho estranho durante o funcionamento e isso pode ser um sinal de que algo não está bem. Este tipo de ruído geralmente indica um problema no cabo de alimentação, que pode estar danificado ou mal conectado. Se não resolveres a situação a tempo, o equipamento pode deixar de funcionar completamente ou até causar danos adicionais. Para esta reparação, vais precisar de um conjunto de chaves de fenda, um multímetro para verificar a eletricidade, um novo cabo de alimentação, claro, um espaço de trabalho limpo e organizado. Primeiro, desliga o Dyson e retira-o da tomada. Para abrir o equipamento, utiliza uma chave de fenda apropriada para remover os parafusos na parte inferior. Toma cuidado para não perder os parafusos, pois vais precisar deles para fechar o equipamento depois. Uma vez que tenhas removido os parafusos, levanta cuidadosamente a tampa. Dentro, verifica o cabo de alimentação. O problema mais comum é que o cabo está desgastado ou danificado. Para localizar o cabo, segue os fios que vão desde a entrada de energia até à placa de circuito. Assim que localizes o cabo danificado, faz uma anotação de como está conectado para poder replicar isso ao instalar o novo. Para remover o cabo, desconecta os fios da placa de circuito e retira o cabo com cuidado. Evita puxar com força, pois poderás danificar outros componentes. Substitui o cabo danificado pelo novo, certificando-te de seguir o mesmo padrão de ligação que anotaste anteriormente. Aperta bem os conectores, mas não exagere na força para não danificar a placa. Uma vez que tudo esteja ligado, coloca a tampa de volta no lugar e aperta os parafusos que removeste anteriormente, assegurando-te de que a tampa está bem fixada. Para finalizar, liga o Dyson novamente e verifica se o barulho estranho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, faz uma manutenção regular do teu Dyson, verificando o estado dos cabos e evitando puxá-los com força ao mover o equipamento. Além disso, mantém o espaço onde utilizas o Dyson limpo e livre de obstáculos que possam danificar os cabos. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.